Roselyn Fischer pesquisou as lágrimas olhando pelo microscópio. Lágrimas de tristeza, de alegria, de angústia e de cebola. 100 lágrimas diferentes ela pesquisou. Descobriu que as lágrimas basais, aquelas que o nosso corpo produz para lubrificar os olhos, são radicalmente diferentes das lágrimas que surgem quando estamos cortando cebola. E que as lágrimas de uma alegria intensa, como uma gota de água no oceano, cada minúscula gota de lágrima carrega um microcosmo da experiência humana.